Boa notícia. Entidades unidas para a defesa da liberdade de imprensa e responsabilidade digital. A participação de Luiz Antônio Monteiro no Jornal da Vida. Paz e bem. 27 entidades do setor de comunicação enviaram ao presidente Rodrigo Maia, da Câmara dos Deputados, um documento pedindo aos parlamentares zelo no projeto de lei 2630 de 2020 de combate às fake news. O presidente da ANJ, Marcelo Hesch, enfatizou o valor da liberdade com responsabilidade e transparência total das operações online. Propostas das entidades destacam necessidade de aplicação da legislação já existente no país e ressalta a importância da valorização do jornalismo profissional. As melhores soluções de combate à desinformação passam pelos modelos de contratação de serviços de internet e não pela vigilância dos usuários, o que fere os princípios da liberdade de expressão e de imprensa. O ministro Luiz Fux diz que fake news desvirtuam ideias de democracia. O ministro vai assumir a presidência da Suprema Corte. Luiz Antônio Monteiro para a Rede Vida. Paz e bem.